Olá, apicultores e apicultoras desse Brasil, tudo bem com vocês? Estamos aqui no Mesa Lira Mix e hoje vamos falar de um produto de extrema importância na apicultura, que são as vassouras. As vassouras que espanam as abelhas, tá? Então nós temos dois tamanhos de vassoura, uma menor e uma um pouco maior, com cerdas maiores também, né? Mais compridas, mas as duas têm a mesma finalidade, né? Então se você quer uma vassoura um pouquinho maior, nós temos também. Lembrando que no site do Mesa Lira Mix, tá, você encontra uma linha completa de produtos para apicultura, inclusive essas duas vassouras, tá? Acessando o nosso site, você vai encontrar uma linha completa. Como vocês podem ver aqui atrás, né, a gente colocou alguns produtos que a gente trabalha, mas no nosso site vocês vão encontrar toda a linha de apicultura. Nós estamos buscando ser o site mais completo de apicultura do Brasil. Acesse lá www.mesaliramix.com.br.